O caminho da mudança é um processo para a vida toda. Quanto mais longe você vai, mais começa a ver milagres um atrás do outro. Aprender a ficar aberto e aceitar esses milagres é um dos estágios mais importantes do seu crescimento. Aprendendo a aceitar a gratidão. Nenhum jardineiro entrará em um jardim para dizer: se você me der alguns legumes, eu rego você. Sabe, não é assim que as manifestações ocorrerão. O que ele faz é ir até lá, dirige-se até os legumes e os rega. E depois é que vem a colheita. Então, se você der um sentimento de eu estou bem, estou muito bem como estou, eu me aceito, amo a minha vida e me amo, você começará a ter gratidão por você e pela vida. Depois, a vida o tratará de forma diferente. Porque você está vibrando de modo diferente e assim como está doando, você recebe de volta. E é assim que as coisas começam a fluir. O que foi interessante, o desafio para mim foi que eu pensei que havia limites de até onde você poderia ir. E eu tenho que dar crédito a Louise Hay por ser a pessoa que abriu meus olhos de que isso é ilimitado. Ela fez isso sozinha. Uma mulher escritora que mudou milhões de vidas em todo o mundo. Em sua casa, contemplando o oceano, sua horta orgânica, seu lindo lago de carpas, para mim são representações físicas do paraíso na Terra que ela construiu com seus pensamentos. Ninguém inspira o outro pela doença, ou com dívidas, ou sendo pobre. Se você quer ajudar alguém, você tem que brilhar. Você se torna o farol no mar. O universo ama agradecido às pessoas. Quanto mais agradecido você é, mais consegue a gratidão. É muito simples. A vida é mesmo muito simples e nós a complicamos muito, mas ela não deve ser assim. Todos passamos por um processo evolutivo em nosso crescimento, onde começamos a desejar, esperar e acreditar que o universo é como Papai Noel e tudo o que você tem que fazer é escrever uma cartinha com o que você quer. Mas há um comprometimento consciente e um comprometimento de ação que é necessário para eu ser capaz de manifestar as coisas que afirmo e que pretendo. Quando eu estava indecisa sobre como eu queria um companheiro, obtive resultados indecisos. Eu queria um poeta e esse que tem um bom emprego, então juntei tudo e tive a alma do companheiro. Mas quando fui clara, imediatamente aconteceu. Ninguém na história da minha família, até onde eu sei, teve um relacionamento bem sucedido. Eu percebi que isso seria um campo novo que seria quebrado radicalmente. Se eu criasse um relacionamento que desse certo, que seria uma coisa inimaginável de se fazer. E a melhor coisa a fazer é fazer acontecer. E era completamente inimaginável. Então eu estabeleci o que queria em um relacionamento na minha mente. Honestidade. Um relacionamento onde ambos fossem livres para seguir a sua criatividade e nossas ideias criativas, e cada um teria responsabilidade total sobre nossas vidas. Assim, um não poderia culpar o outro. E daquele momento não demorou um mês até Kate aparecer na minha vida. E basicamente ajustou o tom para os nossos 27 anos seguintes juntos. Eu tinha uma intenção que dizia: eu quero encontrar um parceiro que me ame. Eu quero ter um relacionamento significativo para mim. Mas a outra questão que eu me fazia era como eu preciso crescer e desenvolver para me tornar essa parceira. Só assim poderia atrair o parceiro ideal. Todos meus relacionamentos são harmoniosos. Eu sou completamente preenchida por tudo que faço. Cada experiência é um sucesso. Eu mereço o melhor e aceito isso. Eu ouço com amor as mensagens do meu corpo. Eu sou saudável, íntegra e completa. Eu expresso gratidão por todo o benefício da minha vida. Cada dia me traz maravilhas e novas surpresas. Tudo o que todos querem, seja um objeto material, um estado de espírito, um relacionamento,
Uma pilha de dinheiro, uma circunstância, um evento, cada coisa, sem exceção, que você já quis ou vai querer, é porque você acha que será mais feliz se tiver isso. Então, se você deixar suas intenções primárias se sentirem bem, você irá trabalhar com todas as suas forças nessa viagem envolvente que está para fazer. É assim que funciona para mim. Todas as vezes que eu visualizo ou afirmo, no meu interior é me dado um mapa em forma de coragem que é repetitivo e me apressa a ter as ações ou visões. Eu fui casada com um homem que decidiu me controlar dizendo como eu era horrível. E eu acreditei nele por muito tempo e minha autoestima simplesmente despencou. Eu não achava que podia fazer nada no mundo além de ser uma mãe maravilhosa para os meus dois filhos, o que eu pensava que era meu propósito mais importante. Mas havia uma coisa a mais e rezava o tempo todo: diga-me qual é meu propósito de vida. E tinha essas visões onde eu dava palestras e não sabia como fazer isso, porque como eu, uma pessoa que não tinha autoconfiança em ensinar alguém. Mas o que aprendi depois é que não precisamos nos preocupar como colocar nossas visões ou sonhos na realidade. O que temos que fazer é seguir a orientação que nos é dada um passo de cada vez. É muito comum para nós nos preocupar, nos assustar, só de pensarmos no resultado final. É tão grande. Aqui estou eu querendo escrever um livro. Nossa, como vou escrever um best-seller? Há coisas que temos que aprender entre o início e o fim. E não se pode chegar ao fim sem aprendê-las. Superar as dúvidas, por exemplo, é uma dessas coisas. E é por isso que você tem a etapa B, porque talvez tenha dúvidas para ir até a livraria e comprar um livro sobre como escrever. Não basta só perguntar, não basta só ter pensamentos positivos. Você tem que seguir a orientação para ter resultados positivos. Às vezes as pessoas me dizem que sentem que suas preces são ignoradas porque o universo nos dá passos de bebê, um passo de cada vez. E frequentemente não é reconhecido quando lhe dizem para ir ler um livro, faça aula, ligue para alguém, escreva uma carta. Mas se damos o passo A, então recebemos a próxima instrução para o passo B. E depois recebemos a próxima instrução para o passo C. Isso tudo nos leva passo a passo para onde vamos. Como você deseja, há um movimento e você está se movendo na direção disso. Você sente a facilidade disso. É só quando você se vira em oposição que você sente a resistência disso. Eu comecei literalmente no meu quarto, em Santa Mônica, com minha mãe de 90 anos e quase cega à beira da morte, que morava comigo na época. Ela me ajudaria com as correspondências e os livros e coisas assim. Era uma operação muito pequena e estávamos fazendo o que podíamos. Estamos traduzidos em 35 idiomas em 30 países. E sabe, é bem interessante para mim que desde que coloquei meu pé no caminho espiritual e embora eu não tivesse nada que fazer com a minha vida, a vida tomou o controle e disse: você vai fazer isso, vai acontecer isso, acontecer isso, acontecer isso. Eu apenas fiz o que estava na minha frente. Desde o início, respondemos ao telefone, abrimos o e-mail e fizemos o que estava na nossa frente. E as coisas foram crescendo, crescendo e crescendo. Minha visão era: como posso ajudar as pessoas? Como posso ajudar as pessoas? Essa é a minha vida. Essa é a minha vida mesmo. Para mim, a iluminação é deixar ir embora todas as coisas que acreditamos que não sejam benéficas para a nossa vida. Ou que são barreiras para a nossa vida, para as coisas boas da vida. E soltá-las uma por uma e pensar: eu não tenho mais que acreditar em ninguém. Ou eu não quero mais acreditar em ninguém. E fazer a sua escolha consciente. Parece com um sentimento de entrega, como quando você está...